dia, Baiana. Bom dia, Valdomiro. Ah, bom dia, Chico. Bom dia. Falou 7 horas, eu tô aqui. Aí eu falei, falta 10 minutos pro Chico chegar, ó. Olha, eu tô vendo que o fogo já tá aceso. Ah, já mandamos bala lá embaixo. Hoje vai ter porco. O Alexandrino já tá acordado também, né? Nós acordamos cedo. Lógico, né? Bom dia, Valdomiro. Bom dia, Chico. Bom? Tudo bem com você? Beleza. Com licença, Baiana. Oi. Bom dia. Chico, bom dia, Chico. Hoje vai ter função cedo aqui, hoje né? Hoje vai ter. Beleza, vai tô vendo. Ter. O fogo tá aceso o já. Fogo, olha, o fogo já tá fumaçando ali. Você tá bem? Já tá dando trabalho. Eu fico assim, gente, cadê o Chico? Não, daqui, não aí quando me diz assim, daqui a pouco ele chega. Eu chego na hora, né? Como é que o Chico já chegou dia, mesmo? Bom dia, Chico. Beijo. Lógico. É, Chico. Tá todo mundo igual formiguinha aqui já, né? Já, e eu deixei o café aqui dentro. Não, foi lá, abri lá pro Chico lá, ué. Chico, você quer tomar um cafezinho? Vai ser o café primeiro? Ah, então dá um café pra mim, eu quero sim. Toma café. Olha! Tá ei, beleza! Você não vai ficar muito perto, não, porque a câmera não é muito boa. Nossa, cara, olha aqui. Ô, Valdomiro, vamos explicar como é que funciona isso aí. Tu botou lenha faz já quase uma hora já, né? Chico, faz uma hora. Agora e... é 7 e pouco. Aham. 7:15 deve ser. Ah, não tem uma hora ainda, não. Não tem uma hora? Não tem. Aí tu faz uma carga de lenha. É, você faz uma carga de lenha lá dentro, bem no meio dela. Bem no meio. Coloca fogo. É. Tá. Aí aquece ela mesmo, quanto você quiser. Tá, entendeu? E daí depois, pra você colocar o pernil que nós vamos botar hoje aí. É, aí é o seguinte, depois só brasa lá dentro. Ah, quando tiver só brasa. Só brasa. Não teve nenhum toco de madeira fazendo fumaça lá dentro. Uhum. Porque a brasa não faz fumaça. Sim. O que faz é a madeira em fase de queima. Tá queimando ainda, entendeu? Né? Aí você vai fazer o quê? Você vai recuar botar pelas beiras. Isso você tem que me mostrar, hein? A brasa, é. Isso. Eu vou mostrar pra você depois, o tá. Que fazer. Aí recuar toda a brasa nas bordas. Uhum. E deixar o meio livre. Tá. Aí você coloca a assadeira e tampa a boca. Tampa ali pra fornalha. Não escapar, né? É. Mas então, mas você vai dar duas cargas de lenha ou só uma já dá, você acha? Não, eu vou colocar mais um pouco ali. Eu acho melhor botar pra garantir, mais. Entendeu? É, porque é. O porque quanto pernil, mais, né? É. Quanto mais ela tá aquecida, é. Mais garantia de que não vai dar problema nenhum. Então eu trouxe umas lenhas de peroba aí, cara. É melhor você usar agora também, né? Não, não eu não vou precisar não, Chico. É? Não, eu vou descarregar que você trouxe, né? Tá. Mas aqui, nossa, quanto basta. Tu acha que basta? Só basta. Isso aí de lenha? Basta, basta. Eu já coloquei muita madeira ali, velho. É? Nossa. Olha como é que tá isso lá dentro. Tá é mesmo. Você não pode chegar muito perto, eu nem aguento chegar. Não, perto. Mas é que chega com a câmera, ó. Tá vendo, ó? Vai lá dentro, tá vendo? Ah, vai lá dentro. Olha lá, olha lá. Ah, tá. Valdomiro, vamos buscar a folha de bananeira? Ah, é, rapaz. Tá na hora, né? Eu vou colocar mais um pouco de madeira. Coloca mais e é. Vamos lá. Aí vai andar num bobeia, entendeu? Isso aqui não pode bobear, isso aqui não pode parar, não. Já que você faz muita pergunta pra gente, então eu vou fazer uma pergunta pra você. Por que Chico Abelha, seu nome, ou seu apelido? Você não sabe ainda? Não. Ô louco, Valdomiro. Ah, não, eu sei que você mexia com mel, era apicultor, né? Então, é por isso. Aí ficou Chico Abelha, por isso? Ficou, e assim, eu deixei, porque não conheço o outro Chico Abelha. Então, quando falar Chico Abelha, já sabe que é eu. Você é o único. Que eu saiba, sou. Não. Eu nunca vi outro. Nunca vi falar não do outro. Eu nunca vi outro. E abelha é um bicho que trabalha em conjunto, entendeu? Em grupo, entendeu? Uhum. E eu quero trabalhar em grupo, é uma coisa que eu preciso aprender ainda. Mas você tá fazendo isso? Eu tô começando a fazer, né? Ah. Porque antigamente eu fazia tudo sozinho. Ah, tá. Ô Chico, vamos lavar as folhas da bananeira então. Vamos lavar as folhas. Uma por uma? É, uma por uma. Então vai. E aqui é só uma pressão d'água, não passa nada.
aqui, ó. É, só pra tirar. Não, só passa água. Só pra tirar o pozinho, né? Ó. E aí, como é que você sabe a hora que tem que tirar isso aí, na hora que essa folha queima? A folha queima. Ela queima, ela né? Ela queima, é. Uhum. A folha queimou, tira fora. Olha lá. Deixa eu ver se eu aguento levar o gelo. Não aguento. Que? Valdomiro. Mas com cigarro, não. Já joguei fora. Eita, tá pesado. Olha. Agora é o seguinte. Mas tá quente, Valdomiro, não tá não? Olha o pizza ao olho aqui. Ah, vai. Você pôs a brasa só para um lado só? Foi. Ah, tá. Por que que põe para um lado só? Ah, eu dividi. Não. Não, para não ficar no meio, a brasa no meio. Eu recuei. Fica só de um lado só. Ah, não botou para o lado de cá? Não, recuei para os lados. Ah, para os dois lados. Deu, põe outro ali. Não tá no meio certo? Tá. Fica firme, aqui não cai não. Tem o Valdomiro tá aqui. Pesado, hein? Tá pesado, filho. Aqui, vovó, tem que tampar rápido aqui. Tampa, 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 tampa. Tá? Senão vai perder caloria. Perde caloria, claro. Entendeu? Eita! Aí, hoje tava bom de fazer o biscoito de polvilho. Hoje tava. Mas não dá, né? O biscoito de polvilho? Não, não tem como com esse porco aí, né? Não, bem, depois que tirasse as formas, um dia que ele já está aquecido, trabalho. Só era pôr mais lenha, fazer outra quentura nele e assava o biscoito de polvilho. Ah, é. Mas eu não sei fazer isso aí, que só a Alzira que vamos sabe. Ficar tranquilo, vamos hoje. Ficar certo. Vamos tirar férias um pouquinho. Agora tem que pôr. Agora, Valdomiro, eu falei para não assar. Agora vai acender aquele fogo ali e passar, fazer um pouquinho de coisa para uruca. Ah, o torresmo. Não, o lago fogo ali também, mano. Não tem problema, não. Deixa você põe no fogo lá? Agora. Eu agora que eu lembrei. Ué, eu pra fazer o pururuca? Eu já não fui trabalhar hoje pra isso, pra ajudar você, minha querida. Ele não foi trabalhar porque ele queria comer. É, olha aí, biducha. Alexandrina, o que vai ser agora? Vamos fritar o torresmo. Então, enquanto a gente espera. Enquanto a gente frita. É, hoje tá demais. Hoje a gente já comeu rocambole de carne moída. E sem contar que agora a gente vai fritar um torresmo aqui. Enquanto espera o porco. Enquanto espera o porco. O almoço. O almoço. Gente, hoje se o Chico não engordar. Hoje não, não vai engordar mais mesmo. É, o bicho é ruim mesmo. O bicho é ruim. Sem água. E aí, o que tem aqui nessa. Então, aqui tem um pouquinho de óleo para não queimar o torresmo aqui. É bem pouquinho óleo, Chico, só para não grudar. É. Eu não preciso ficar mexendo, não. Esse não precisa mexer? Não precisa ficar mexendo, não. Deixa aqui um pouco, ele vai... Já. E nem precisa tampar, né? Não, você não pode tampar porque senão junta água. Junta água, é. É. Ai, que fumaceira! Que fumaceira! Fogão de lenha novo, urgente! Às vezes, onde eu for, não vai poder ter fogão de lenha. Tu tem que ir pra roça, Alexandrina. Acho que eu vou ficar por aqui mesmo. Escuta o que o Valdomiro tá falando, tu tem que ir pra roça. O Valdomiro tá certo. É. Cansa de falar pra ele pra roça, Valdomiro? É, lógico, pra roça é mais barato, mais que gostoso. Que roça que eu vou, que o Chico. E o Chico vai lá na roça? Mas, claro! Anda com o Chico, não vai? Onde que eu não vou? Onde que eu não vou, Alexandre? Chico, ele tá nos Estados Unidos, não vai aqui no São Luís do Paraitinga, tá uma terra, não vai. Eu tenho asa, Alexandrina. É mesmo. Ele é abelha, esqueceu? Eu sou abelha, é. Eu só sou abelha. Sair aqui um pouquinho na volta. Abelha abelhuda. Atrás de projeto, nós vamos pra qualquer canto, né, Chico? Lógico. E se vocês forem pra roça, vai ser melhor ainda, porque... É. Na roça você vai filmar. Aí que eu vou filmar legal. Umas coisas mais legais, né? E outra, a gente pode criar outras coisas, entendeu? Exatamente.
Alexandre. Na roça a gente tem a mente mais aberta, sabia? É, né? É. Como é que é isso? Ah, Chico, tem maneira de você pensar várias coisas, né? Na roça você tem a. Está, até o oxigênio é mais puro, né? O ar puro, mais gostoso. Aí pensa isso melhor. Ajuda, pensa melhor, com certeza. Que legal. É, ué. Repara pra você ver quando você vai pra roça. A mente sua é outra. Entendeu? Falou tudo, Valdomiro. Fica aliviada a mente, fica com a mente aliviada, tranquilo, manso, sei lá. Não tem ninguém pra te encher o saco, não tem buzina de carro. Tem lá, então você tá com a mente aberta. Uhum. Entendeu? Agora aqui na cidade, eu gosto da cidade, mas... Na roça dorme melhor. Na roça é muito melhor. Nossa, não tem comparação, Chico. O que que tu tá falando, Alexandrina? Tô molhando a horta. Ah, molhando a horta. Ah, já tá morando na roça, ó. Ah, já tá morando na roça. Ó, já tô morando na roça. A horta da Alexandrina. É, já tô morando na horta. Em caixote de bacalhau. É. Em latão de container. É. Olha só onde que é a minha horta. E dá, viu? E dá, né? Num tanque de ternite aí, ó. Um tanque de ternite? É, isso aí, ó. Ah, é? É, ternite. Ah, é uma caixa d'água, uma né? Uma caixa d'água, é. Então, aproveitando tudo. Tudo. Tudo que é lixo. Vira horta. Vira horta. Ali eu plantei guaco, cravo. Uhum. E tem meu pezinho de tomate aqui que eu tô cuidando dele também. E o que mais tem na horta da Alexandrina é? Coentro. Coentro. É o que mais tem. É o que mais tem na minha horta é coentro. Olha lá. Toda coentraiada vindo aí, ó. Olha. Olha. Aqui, esse daqui. Isso é o coentro adulto esse já, é né? É o coentro adulto. Aqui são meus cravos. Aqui. Trançagem. Trançagem para os meus chá, que eu gosto muito de tomar chá de trançagem. Não gosto de tomar remédio de farmácia. Não? Não, meu negócio é chá. Por que que não gosta de remédio de farmácia? Ah, porque às vezes tem muito antibiótico. Tá molhando tu aí, Chico? Não. Tem muito antibiótico, aqui é remédio natural. Muito bem, por isso que tu é saudável. Muito saudável, graças a Deus. E não tem nenhuma doença. Não, graças a Deus não, Jesus. A única doença tua é rir demais. É rir demais. E comer muito. E comer muito. Faz uma propaganda aí logo da casa aqui. Propaganda da casa? Como assim, Valdomiro? Você quer essa casa? Vem fazer a propaganda aqui, Valdomiro. Não, porque senão o pessoal vai ver e vai dizer que ele tá de olho. Tá de olho na minha herança. De olho na herança. De olho na herança. A herança da Alexandrina é as receitas que ela tá deixando no YouTube. É. Gente. Gente, olha. Eu quero uma casa, gente, com quintal assim, que vou ter uma hortazinha no fundo. Ai, gente. Deus vai me ajudar que vai ser essa casa aqui mesmo. Não é? Não é? Não pode ser essa daqui mesmo? É. Eu reformo. Eu faço umas... Eu monto aqui... Se for essa daqui, eu faço uma casa de taipa aqui no fundo. Olha, Alexandrina, vamos fazer uma coisa agora? Vamos. Tu não quer pedir para as pessoas que assistem o canal para contribuir com 5, 10 reais cada um para você comprar essa casa aqui, porque essa casa aqui não é sua. Não é minha, é. Então, daí você compraria a parte, a outra parte. Você sabe quanto que vale, mais ou menos? Não sabe, né? Não, o Valdomiro sabe. Sabe? Eu acho que o Antônio já falou pro Valdomiro. Então tá, bom, mas se cada um der 5, 10 reais, o que tu vai fazer aí? Eu vou fechar a torneira. Tá. Não, vou continuar essa conversa aqui. Vamos. Então, tu tem conta em banco? Não, eu tenho Tem? Então, tu vai me dar o número da conta, nós vamos passar aqui. Uhum. Aí nós vamos pedir pras pessoas depositar 5, 10 reais pra você comprar essa casa aqui. Ah, tá bom, eu daí quero. Daí tu vai dar uma reforma. Ah, Maria, eu dou uma reforma. Porque... Eu faço uma casa militar pra aqui no fundo. Aham, uhum, porque sinceramente, tá precisando de muita reforma essa casa, né? Essa casa é igual ao coração de mãe. É igual ao coração de mãe, tem meu fogãozinho aqui no fundo. Então, mas daí os vizinhos gente... não importam. Uhum. De ter o fogãozinho aqui no fundo. Legal. E o fogão e o forno de lenha também tem aqui no fundo. Uhum. Que os vizinhos também não importam comigo. Eu adoro aqui essa rua, gente. Me ajuda a comprar essa casa. Legal. Ó, então, Alexandre, nós vamos fazer o pedido agora. Então, vamos. Valdomiro quer vir junto aqui? Deixa só ela. Então, Alexandrina, vou botar o número da tua conta aqui. Uhum. Quem quiser ajudar a Alexandrina a comprar essa casa,
Porque daí não, a vida depois dela... a gente dá o número da conta, porque eu não tenho o número aqui agora. Não, mas aí vai aparecer escrito aqui. Ah, vai aparecer escrito aí? Então já agradeça, porque já está acontecendo. Ai, obrigado, Jesus. Deus abençoe que consiga mesmo comprar isso aqui. Não, Deus abençoe porque você já conseguiu. Eu já consegui. Isso aí. Oh, Jesus, abençoe, Senhor. Legal. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus, que eu vou conseguir comprar essa casa. Eu já consegui comprar essa casa. É eu isso vou conseguir. Aí. Ah, Maria, eu quero meu fogãozinho aí no fundo, gente. Beleza. Me ajuda. Isso aí, que hora que tá bom, Alexandrina? Não vai demorar não, ele não demora não. Porque ele é pouquinho. Ele vai por Urucá, não vai? Hã? Não vai, né? Ele, eu não sei se ele vai por Urucá. Mas eu acho que sim. Vamos ver. Porque ele tá meio grossinho. É, mas pra por Urucá tinha que ter mais banho aí, não tinha? Mas, é. Não, mas se quiser eu ponho. Não, mas não deixa quero nada. Não, deixa fritar. Não. Vai, não, pode não. Já vir pra aqui? Aqui? Não, tá bom aqui. Pega com pano, Valdomir, vai acabar se queimando. É. Deve tá quente. Não tá muito não, tá muito não. Não? Aqui não. Depois? Aqui fora aí não. Mas você trouxe a... Nossa! Olha, queimou demais. Tá pegando fogo lá, tem que apagar aquilo lá. Tira, Valdomir. Já tirei. Olha. Não, tira. Puxa pra tira fora. A puxa pra fora. É porque a temperatura tá demais. Tá muito alto. O forno mesmo estourado, não perdeu o calor por coisa dele, Valdomir. Ai, queimou. Queimou, Rosemir. Queimou. Com certeza. A costela, né? E agora vamos jogar água. Vamos ir para testar? Hã? Pode fechar? Pode, pode. Pode fechar. Olha, esse anel soltou bastante gordura, bastante né? Bastante gordura, é. Mas como ele é porquinho mole, novo, ele tá durinho, mas não ficou pururuca ainda. Uhum. E também para ficar aquele couro seco pururuca, também, tem que tirar toda a carne. Tá certo, é. É, pra ele começar a entortar os corinhos, pra ele ficar os corinhos, ó. Uhum. Tá vendo? Outro dia a gente faz pra ele ficar... Pururuca, outro dia, né? Outro dia a gente compra no açougue só a pele, só o couro puro, sem que vende lá. Sem a gordura. Sem a gordura, sem carne, sem nada. Uhum. Compra assim e já faz ele pururuca. Tá certo. E aí, essa gordura tu não vai jogar fora, né? Que não, sobe essa aí. Gordura eu não vou jogar fora, não. Faz favor. Chama o bombeiro, chama o bombeiro. Você gosta, né? Gosta, olha aí. Chama o bombeiro, de preferência de olho azul. Olha. Fala a verdade. Ficou querendo. Queima o bagulho ali, ainda fica dando risada aí, né? A situação tá preta, realmente, ela dando risada. Essa tá mais pra tempestade e ela tá rindo. Né? E essa vez ficou preta de verdade. Mas eu falei com o Valdomiro, tira a metade do... Eu falei pro Valdomiro. Valdomiro, eu não falei com você mais cedo. Eu disse assim, Valdomiro, tem que tirar toda a brasa. Tu tava muito fogoso, Valdomiro. Não, ele quer ver fogo, ele quer ver quer fogo. Ver fogo. Tem que tirar toda a brasa, Valdomiro. Não, nega, não. Oh, meu Deus do céu. Já bobeu. Tá bom já isso aí? Tá quase bom, filho. Quase bom. É, porque ele não vai ficar pururuca não, por causa do... É, porque já tinha carne, né, gente? Já tinha carne junto.
Pra ficar pururuca, tem que ter só o corinho. O Chico já passou a mão no tambor de água e já largou a água em cima da bandeja. Ué, eu quis salvar alguma coisa salvar? Ainda. Salvar? Quase que apela a sua cara toda em cima. Salvar desse jeito é ruim. Ó, Chico. É isso? É, mas... Olha aí, ele começou a ficar pururuca, ó. Tá vendo? E depois que ficou, ele, né? É. De, não, depois que ele esfriar, ele vai ficar. Entendeu? Viu que ele virou corinho? Algum tá corinho, né? É. É, mas é porque tem muita carne aqui. Não deu pra ele encroncar, ficar todo pesado. Mas a gente... É. Mas ele tá cocando. Olha. Então isso aí vai ser a nossa sobremesa. Eita lasqueira! Não é? Nós já comemos bolo de carne. É, então agora vai experimentar o torreio. Vou experimentar o torreio. Nossa senhora. Acho que não é nem 10 horas da manhã ainda. Que hora que é agora? Não é nem 10 horas. Deve ser 10 horas. O povo vai dizer assim, vocês comem. 9h54. Nossa, né? Não é nem 10 horas ainda. É. A gente já comeu de tudo. Rocambole de carne moída, com cenoura recheada, com... E agora vai comer o torresmo. Nossa, vamos. Você só vive comendo, né? Só vive comendo. Ainda vim pra comer. Oi, gente. Que coisa linda o torresmo. Tá uma delícia. Uma. Vamos comer. E aí, tá quente. Tá quente. Tá quente? Tá quente. Com farinha? Tá duro também? Tem que ter sem dente. Sem farinha. E aí, Valdomiro, tá bom? Uhum. Tá uma delícia. Ele nem fala nada, né? A boca tá cheia. Um bobo sujo. Por favor. Eu tô comendo e lembrando. Vou comer um pedaço aqui. Abre lá de novo e olha. Precisa ter dente pra comer isso, né? Precisa ter dente, né? Não, é porque ele tá quente. Quando ele esfria, fica mais mole? Não, fica mais duro e gostoso. Ah, fica crocante. Aí, ó. Ele tá crocante. Você, só que ele tá quente. Ficou. Duas crianças também, felizes. Ó, tem farinha, a teta tá cheia de farinha. Tu nunca viu farinha, não, baiana? Faz um plano pra minha colesterol, uma belezinha. Você tem colesterol, você não tem. Não, mas essa carne não é ruim pra colesterol. Não. Que é ruim pra colesterol é aquelas margarinas, aquelas coisas, óleo. É. Ó. Test drive de tentadura esse negócio. Eu quero experimentar também, eu quero que vocês filmem eu. Não, mas filma eu. Eu, vou lá. Só segurar aí. É só olhar aqui. Deixa eu olhar a máquina ali. Aqui, Chico, que vai ficar melhor. Ó, gente, se eu não engordar agora. Não gosto mais. Fico, se você não engordar, eu ia porque você é ruim mesmo. Mas eu tô desconfiado que eu sou ruim, viu? Muito bom, gente. Muito bom. Alexandrina, parabéns mais uma vez. Obrigado. Apesar do incêndio. Ali no forno, mas ó, isso aqui salvou. Não, mas vai ter um pouquinho de carne ainda. Vai ter carne lá. Vai ter carne. Não, Marcelo, que é muito pouquinho. Só sapecou um pouquinho isso aí em cima só. Gente, obrigado. Obrigado, um pequeno navegação. Chega! Olha que tem que pôr fogo em tudo. Né, Rodrigo? Quase que a gente bota tudo a perder. Agora quando eu... Agora você viu hoje como que é. Quando acender pra outra carne, que eu disse assim, Valdomiro, é assim. Você aí você passa, já me obedece. Olha. Você me obedece. Você disse, não, naquele dia deu errado. E quase que ia perdendo tudo. Entendeu? Nossa, mas não vai caber nessa panela essa gordura, Alexandrina.
Vai, é pouquinho. Não, não. Não cabe. Não cabe mesmo. Olha, tenho daqui. Certeza. Apesar de que ele tá crocando. Não vai. Eu nem vou pôr nessa panela, porque esse daqui tá muito preto. Tu dá pra mim esse óleo aí, não joga fora não. Isso aí é a melhor gordura que tem. É? Claro! Mas você vai cozinhar com ela lá? Vou. Na sua casa? Eu sei, vou cozinhar, eu cozinho. Você cozinha lá na sua casa, na casa da sua mãe? Cozinho. Cozinha? Lógico, faço pão, cozinho. É? É. Mas você precisa fazer então pão aqui. De óleo, então você leva. Leva, você não vai jogar fora? Ô Chico, você precisa me ensinar a fazer pão. Eu ensino. Eu não lembro mais como é que faz pão. Eu já fiz e não lembro mais, ó. Eu te ensino. Porque tem muitos pega anos. Dentro, né, eu... Pão aqui dentro. Aí pega fogo. Pão aqui dentro. Era quando eu trabalhava na casa da Iris que ela tu me quer ensinou. Que eu ensine a fazer pão? Eu quero. Eu vou ensinar pão simples. Então, simples mesmo. Se tu não quiser esse óleo, eu quero então. Ai, Chico, se você quiser levar, você leva. Sim. Eu vou arrumar um vidro e vou pôr. Eu pensei que ia levar a metade da banda de porco pra levar o óleo. Cadê o pano? Me deixa o pano aí. Quando eu pedi é pano de prato, não é pano de chão. Tá bom? Não, mas é pano de prato. Vamos lá que eu vou tirar esse óleo aqui. Pera aí, você me dá aqui. Me dá aqui. Toma, me dá. Põe esse negócio aí. Que eu não bato, você quer ser bonzinho. Põe esse negócio aí, vai. Não, esse daqui não é pra misturar. Ah, não vai misturar. Não.